Aí, parceiro, vou fazer o vídeo agora aí com os escapes já instalados então, beleza? Vou pegar a moto aqui. Aí, escape comprado do meu amigo Roberto, lá de Agudos. Da hora, hein? Já deixei sem o DB Killer aqui, né? O abafadorzinho. Vai dar uma acelerada lá. Show de bola. Beleza? Valeu aí.